Nós somos low carb, mas nós tomamos na nossa cachaça, mulher. Sim. Tô bêbada. Não, não. Temos festa. Bem-vindo ao canal do Olavo. Vamos tomar do champanhe. Você quer jantar comigo? Estou preparando o jantar. Estamos os niños da casa. Tio Ninha, você quer jantar comigo? Vamos tomar champanhe. Vamos, Tio Ninha, vamos tomar champanhe. Tada, Tio Ninha. Oi, saúde. Saúde. Comadre, hoje é ele que faz jantar. Bem-vindo ao canal do Olavo. Canal de quem, Olavo? Hoje o Olavo tá fazendo jantar pra nós, né? Então o que eu vou fazer? Vamos curtir a champanhe. Vamos tomar gostoso champanhe. Colocar mais um pouquinho pra gente ficar bêbados, não, Olavo? Sim. Pra relaxar, pra gente curtir. Baixo não. O que é que nós temos para o jantar, então, o canal do Olavo? Esse aqui é um... que é isso? Nossa. Molho de pimenta islandês. Molho de pimenta. Pepper salsa, molho de pimenta. E aqui o que, que nós temos? Mushrooms. Cogumelos. Cogumelos. Sim. Que óleo é esse aqui? Óleo de coco. Óleo de coco. E aqui? Ah, está colocando o molho. Nós vamos comer só isso, Olavo? Uhum. Só isso que nós vamos comer? Só esse molho? Que temos mais para comer? Carne de carneiro. Carne de carneiro. Deixa carne eu ver de... essa carne de carneiro. Sim. Como está a carne de carneiro que você está fazendo? Carne de carneiro assada na forma. Nossa, quantas pessoas vai comer isso? Eu tenho. Aham, você falou muito comida. Ai, Ola, foi porque sua comida tá boa. Vamos fazer o seguinte, a gente divide. Mas, ó, você comeu mais do que eu. Espera aí. Eu pego a parte da gordura, que eu tô com fome. Então, toma. 10 pessoas. Duas pessoas. Ah. Enquanto você está preparando o jantar, o que mais você está fazendo? Venca do quarto. No closet? Sim. Então vamos lá no closet para ver. Sim. Já está pronto? Vamos lá. Sim. Eu estou indo atrás de você. O que, que você está fazendo no closet? Sim. Olha como já está ficando. Você tirou aquela coisa da calça lá. E aí você vai fazer o que agora? Sim. Colocar as... Três gavetas para colocar aqui, ó, né? Que a arquiteta mandou tirar, não é isso? Sim. Olha como tá ficando. Está um pouco bagunçado aqui porque ainda continua trabalhando, né, Olavo? Sim. Então vamos lá voltar pro jantar? Sim. Vamos. Mostra sua casa um pouco. Você gosta de fazer, de cozinhar? Qual comida que você gosta de cozinhar? Carne de carneiro. Carne de carneiro? Sim. Ah, ok. Churrasco. Churrasco você gosta de fazer? Só carne de carneiro e churrasco. Sim. Não gosta de fazer batata, salada? Salada. Tomata. Você vai fazer salada hoje também? Sim. Cadê a salada? Ah, essa aqui. Salada aqui. Ok. Tomates. Tomates, vai fazer tomate também. Tomate.
Okay. Pimentão. Pimentão. Sim, você vai fazer pimentão também. Pimentão. Lê o que está escrito na sua camiseta. Vira aqui, ó. Enquanto o bem existir, o mal não tem cura. Linda essa frase. Sim. I have a guest today. Ok. Joaninha, estou com fome. Bon appetit. Senhorita. Senhor. Saúde. Saúde. Dois, por favor. You can stay this side, don't worry. Agora eu vou falar só um pouquinho, olha, que nós temos para comer, nós temos nossa carne de carneiro, saladinha. Aí hoje entrou um enlatado, porque nós tomamos sorvete, ele queria muito comer ervilha enlatada, porque é a tradição dele. Daí a gente fala, vai lá, né, pode comprar. E também entrou um tomatinho na nossa salada, então é isso. Agora vamos experimentar se a carne de carneiro dele tá boa, comadre. Gostei aí do Olaf, né, Olaf? Sim. Muito bom. Bon appétit. Ah, você falou muito comida. Ai, Ola, foi porque sua comida tá boa. Vamos fazer o seguinte, a gente divide. Mas, ó, você comeu mais do que eu. Espera aí. Eu pego a parte da gordura que eu tô com fome, então toma. Não, você pode comer. É muito bom. Comadre, não fala de boca cheia, porque, ó, já passou de um copo. Esses molhos que os islandeses fazem são maravilhosos. Eu tenho que falar pra ele, pra te ensinar, que é muito bom. E outra coisa que é muito boa, mulher, toma cachaçinha com seu marido aí, bebe aí, divirta aí, não vai escrever besteira aqui não, tá, gente? Nós somos low carb, mas nós tomamos na nossa cachaça, mulher. Sim. Tô bêbada. Ela saúde. Saúde. Gente, o negócio tá muito bom.